Olá, tudo bem? Bom, se você tá nesse vídeo é porque você é um guerreiro ou uma guerreira e você tem que conciliar estudo para vestibular com uma rotina de trabalho, tá? Então, primeiro, parabéns por isso. E eu sei que às vezes pode ser desafiador, mas tem jeito de transformar essa rotina para você se sentir menos cansado e conseguir se sentir até menos culpado porque você vai estar estudando melhor. Porque eu sei que se você estuda e trabalha, a culpa é um sentimento que te acompanha. Meu nome é Clara Ricieri, mas pode me chamar de Clá. Eu sou da Focus e a gente vai te ajudar a construir essa aprovação de uma maneira mais eficiente, mais rápida, fazer você chegar lá com muito mais qualidade e eficiência, tá bom? Então, bora construir essa aprovação hoje? Então, bora! Bom, a primeira coisa, se você estuda e trabalha, que você precisa saber é que você precisa ter um monitoramento de rotina extremamente mais detalhado do que qualquer outra pessoa em qualquer outra situação. Porque senão o que que acontece? Se você não tiver um monitoramento de rotina, você vai deixar o estudo para aquele momento onde você chegar em casa à noite, cansado, exausto. Você não vai ter clareza no que você vai fazer, você vai acabar enrolando, você vai falar assim: ah, deixa, tô muito cansado, amanhã eu tento de novo. E o que que vai acontecer amanhã? A mesma história. E o que que vai acontecer no final do ano? Você vai pensar: ano que vem eu vou ser diferente e não vai dar certo. Então, assim, como a sua vida ela é muito corrida, exige muito mais responsabilidade do que a vida de um menino que só estuda, você vai precisar também ter um aprofundamento de rotina muito melhor. E não é só anotar aquilo que você tem que fazer, tá? Não é só anotar as suas responsabilidades ou as suas metas de estudo. É muito mais do que isso. Aqui na Focus, a gente faz um aprofundamento de rotina por meio do exame de rotina. Vai aparecer aqui na tela, em algum lugar, aqui, ó. Edição, você que se vire, você que lute. E nesse exame de rotina, eu divido o meu tempo de 30 em 30 minutos, especificando, olha, veio a palavra, exatamente o que eu vou fazer naquele momento, determinando ali quantas questões, colocando exatamente aquilo que eu tenho que estudar, colocando o que eu tenho que revisar, porque senão também a revisão nunca chega. E mais importante do que colocar o que você tem que estudar é colocar aquilo que você vai fazer no anexo na sua vida, porque senão você vai deixar de estudar para botar uma roupa para lavar em casa, para poder lavar uma louça, para poder fazer uma janta para as crianças e não vai conseguir fazer isso acontecer. É dedicar e realmente planilhar o seu dia de forma que todas as atividades que você tem que cumprir estejam ali naquele momento. Isso é desafiador, parece óbvio, mas faz muita diferença. Dica extra para você: coloque um horário coringa para você lidar com imprevistos ou com coisas que atrasaram, enfim, e coloque também o tempo de transporte entre as coisas, tá? Não coloca só lá 1 hora para academia. Pô, você tem que ir até a academia, você tem que voltar da academia, você tem que tomar banho. Coloque específico, porque senão você não vai conseguir se organizar, tá bom? Então, o planejamento de rotina, ele é fundamental. A segunda coisa é o mapeamento pessoal. É você entender qual horário que é melhor para você estudar. Diferente de trabalhar, que se você estiver lá no seu trabalho, você vai trabalhar assim ou assim, porque não tem outra alternativa, estudar uma atividade de alta complexidade intelectual. E o que que isso quer dizer, Clara? Quer dizer que você precisa estar bem para você estudar, porque senão você vai estudar e vai dormir em cima do caderno, ou você vai estudar e você não vai lembrar nada em seguida, tá? Então, entender qual que é o melhor horário para você, e às vezes muitos alunos meus que estudam e trabalham acordam super cedo e estudam antes de ir para o trabalho e à noite fazem as coisas de casa ou acabam indo dormir mais cedo também, tá? Isso é muito importante. Outro detalhamento do mapeamento pessoal é como que eu estudo melhor? Qual que é a forma que meu cérebro aprende melhor? Vou deixar anexado aqui um videozinho nosso sobre perfil de aprendizagem, porque isso pode adiantar muito a tua vida. Ao invés de você ficar batendo cabeça com aquilo que você não vai conseguir entender, com a forma de estudar que não é efetiva para o seu perfil específico, como você tem menos tempo do que a sua concorrência, você precisa se qualificar muito mais, tá bom? Então descubra qual é a sua preferência de estudo. Isso envolve os materiais didáticos que você vai utilizar, isso envolve a forma como você vai estudar, a técnica de estudo e perfil de aprendizagem, isso envolve também o horário que você vai estudar, tá bom? Uma das piores coisas que pode acontecer no cenário de quem trabalha e estuda é você se esforçar da maneira errada, não conseguir entender o que você está estudando, achar que é aquilo mesmo porque tá tudo muito corrido, chegar na hora da prova e ter uma grande decepção, tá bom? A terceira coisa, e uma das mais importantes, é ter técnica de estudo. Por que técnica de estudo? Clara, técnica de estudo não demora? Não tem pouco tempo? Gente, sabe o que demora mais do que fazer uma técnica de estudo? É você ter que estudar 2, 3, 4, 5 anos para passar no vestibular. É você ter que rever
aquela matéria mil vezes porque você não conseguiu lembrar. Ou quando você se depara com uma lista de exercícios, você perceber que aquilo não se fixou na matéria. A técnica de estudo, ela existe por um motivo. Qual que é esse motivo? É colocar conhecimento de maneira estruturada e organizada dentro da sua cachola, dentro do seu cérebro, tá? Para que você possa recorrer a esse conhecimento quando o seu vestibular chegar, tá bom? Então isso é muito importante. Vou deixar aqui também linkado, depois que você assistir esse vídeo, pode correr para lá. Tem uma playlist com alguns vídeos específicos, onde eu ensino técnicas de estudo específicas para vestibular, porque é um estudo específico, tá? Que você pode estar utilizando na sua vida, também de acordo com o seu perfil de aprendizagem, tá bom? E o último, mas não menos importante, é ter estratégia de prova e separar um tempo da sua rotina, que eu sei que é corrida, não me venha com churumelas, eu sei que é corrida, tá? Mas você tem que achar um tempo pra fazer isso. Você vai ter que sacrificar alguma coisa na sua vida pra você poder fazer simulados e provas anteriores. Porque senão você vai ficar só na teoria, você vai chegar no dia do Enem, no dia do vestibular, e você vai perguntar assim, o que que é isso que está acontecendo? Você precisa se preparar para o jogo que você vai enfrentar. E o jogo que você vai enfrentar é feito de questões em um formato de prova. Então, faça simulados pelo menos quinzenalmente. Isso é muito importante. E não só fazer os simulados. Corrija os simulados, veja o que você tá errando. Veja se você tá errando por falta de atenção. Veja se você tá errando o conteúdo que você já estudou. Veja se você tá errando porque você não conseguiu interpretar a questão. Você sabia o conteúdo, mas a questão não foi interpretada da maneira correta. Utilize o seu tempo para fazer questões da maneira correta, tá? Que é colocando simulados dentro da sua rotina. Esse passo é muito importante. E eu falei que aquele era o último, né? Não é? Olha lá, Brasil. O último é, tenha disciplina. Disciplina é a mãe de todas as qualidades. Se você já viu algum vídeo meu, se você me segue no Instagram, inclusive me siga no Instagram, você vai ouvir eu falando que a disciplina é a mãe de todas as qualidades todo santo dia. Por quê? Porque se você fizer uma vez na segunda-feira e fizer outra vez no sábado, aí vai, volta, dali duas semanas você se sentir culpado e vai de novo, não vai ter consistência no seu estudo. E sabe quem não tem consistência no estudo? Quem tá lá no ensino médio, quem tá lá no seu primeiro ano de cursinho e tá apanhando ainda. Você pode se diferenciar estudando 2-3 horas por dia e com disciplina e fazer um grande somatório de juros compostos no final do ano, porque você vai ter muitos dias estudando 2-3 horas e se diferenciar do menino que tá concorrendo com você, que vai estudar um dia 6 horas e 3 dias nada. Então estudar com qualidade, utilizando as técnicas corretas, fazer simular, ter disciplina e entender a sua rotina faz com que você consiga ter algo muito mais bem estruturado do que só falar assim, ok, eu preciso sentar e estudar. Isso é o que vai fazer a diferença de verdade na sua rotina. Eu sei que é difícil, eu sei que às vezes a gente tá mais cansado, eu sei que às vezes dá vontade de jogar tudo pro ar e falar assim, pra que que eu tô fazendo isso? Mas, se é o seu sonho, você precisa arrumar uma forma de viabilizar isso. E ninguém vai fazer por você, só você vai fazer por você. Então, se você gostou do que eu falei, se algo desse vídeo fez assim, putz, é isso, se inscreve no nosso canal, dá um like nesse vídeo, me ajuda muito a me incentivar pra poder fazer mais conteúdo de qualidade pra você. E mais uma vez, boa sorte, eu sei que sua rotina não vai ser fácil, mas quando você vê o seu nome lá na lista dos aprovados, todo esse esforço vai ter valido a pena. Ninguém nunca se arrependeu de estudar. E foco na aprovação. Meu Deus, eu não acredito que eu passei. Gente, eu não tô acreditando. Ai, até agora. Eu acabei de olhar a lista de chamada e eu passei. Eu não sabia estudar, eu tava perdido e agora o resultado veio.